Fala, gente, como é que vocês estão? Tudo bem? Tudo na paz aí? Como é que foi o domingo? Fizeram bastante churrasco, comemoraram bastante aniversários, né? Usufruíram com seus familiares desse lindo dia que Deus fez, desse domingo maravilhoso. Olha só, hoje eu quero te levar para conhecer um dos pontos turísticos aqui do nosso litoral norte gaúcho, que se chama a Cascata da Pedra Branca. Que ela fica a 40, 50 quilômetros daqui, mais ou menos, né? E durante o trajeto há vários pontos turísticos legais para você se divertir com a sua família. E eu quero que, se você gostar, compartilhe esse vídeo. E eu vou deixar desde o trajeto até algumas entrevistas que a gente fez com o pessoal assim, que vende produtos na beira da estrada. Você vai ficar bem surpreendido. Um detalhe interessante que nós estamos na praia, litoral, mar, e nós estamos a uma hora da cascata. O clima já muda, paisagem é outra. Quero que, se você gostar desse vídeo, então compartilha, deixa o like, inscreve no canal e vamos conhecer esse lindo passeio que a gente fez especialmente para você. Vamos lá? Chega aí. Nosso passeio começa no centro de Capão da Canoa. Pegamos a estrada do mar, passamos na frente da Ravan, como você pode ver aí, em direção à Praia de Torres, Santa Catarina. Na Rota do Sol, o viaduto após o Parque Aquático Aqualocos, pegamos à esquerda, em direção a Caxias do Sul. Andamos mais uns 4 km e deparamos com essa ponte, onde há pescadores locais, onde há bom preço da pesca de frutos do mar e de onde você também pode estar pescando um dia maravilhoso em família. Há a possibilidade de aluguéis de barco. Então, gente, aqui é uma das primeiras paradas, tá? Esse aqui é o famoso Barra dos Quilinos, tá? E você pode estar pescando aqui, como o pessoal está pescando lá, ó. Dá uma olhada lá. Quem gosta de pescar também. E também você pode estar alugando um barco aqui com o pessoal. Aí depois tem restaurante, bar, lancheria ali na frente ali, tá? Aí média de R$50 o barco e lá tem um estacionamento que você para o carro na beira do rio, a média de R$10, tá bom? E esse rio aqui, tá, gente? Ele liga até o mar também, é um rio que passa lá atrás do condomínio Lagoa do Passo e Velas da Marina. E mais pra frente, vai na Tramandaí, ele tá ligando com o mar. Agora eu quero te mostrar a parte que a gente tem aqui, que você pode estar comprando alguns frutos do mar. Vamos lá ver? Olha só, eu vou lá te mostrar, vem comigo, vamos lá. Gente, aqui tem bastante pescadores locais, tá? Então você pode estar comprando peixe aqui, quem gosta de peixe, filé de traíra, camarão, essas coisas. Aqui pega até robalo, com preço bem bacana, tá, gente? Olha só, aqui tem umas grandes lojas de peixe, ó, bem, lojas bem famosas até. E você pode estar adquirindo aqui o seu peixe, tá? Eu vou fazer o seguinte, eu vou ali e vou dar uma filmada pessoalmente pra vocês, tá? Pera aí, só um pouquinho, vamos lá. Olha só, gente, tô aqui na peixaria, falando com o proprietário, o seu Meirelles vai falar com nós, explicar melhor aqui os produtos que se vendem aqui, tá bom? Vamos lá conhecer ele então. Seu Meirelles, qual é o carro-chefe aqui do senhor hoje aqui no seu estabelecimento? Companhia do Peixe aqui. Boa tarde, Diego. Você colocou bem aqui a Companhia do Peixe. E nós temos uma variedade hoje para que as pessoas possam preparar os seus pratos, fazer pratos favoritos ou algumas sugestões que a gente pode fornecer também. Eu tenho uma equipe preparada e nós podemos até verificar o que a gente tem para oferecer. Os clientes já estão fazendo algumas compras que são devidas, que estão preparando, certo? Principalmente, como você colocou, carro-chefe, camarões. A variedade hoje são os camarões. A gente tem camarões cozidos, maiores, camarões gigantes, a preparação. Olha aqui, só mostrar aqui. Olha aqui, gente. Olha o tamanho desse camarão aqui. Não, é para um espeto, é caprichado mesmo, né? É grande, hein? Mesmo. Esses cozidos também são muito bons. Quanto é que tá pro pessoal saber? Na cidade deles é um preço. Aqui quanto é que o senhor vende? Muito bem, isso foi bem colocado. Foi uma boa pergunta. Porque na verdade, aqui como a gente produz na região, esses produtos, a maioria deles, certo. O camarão, por exemplo, aqui tem um preço bem diferenciado.
Nós temos a partir de R$25 o quilo de camarão limpo. É barato. É muito bom, o preço é bom. Barato. Então as pessoas podem preparar vários pratos ali com produto com preço bem acessível. Frutos do mar, os mexilhões, as casquinhas de siri que são para assar, variedade. É, isso aí é bem procurado na praia. Uhum. Muito bem. Para petiscos também, né? Claro. Eu vi que o senhor tem salmão também. Também. O salmão é muito procurado na região. As pessoas gostam muito de fazer um assado, né? Sim. E a gente tem ele pronto assim para oferecer. Certo. E o que, que o senhor mais vende aqui na região? Qual é o peixe aqui da região que o pessoal pesca aí, que é famoso aqui? As violinhas. E o filé da traíra. Como certo. Como você colocou, qual é o carro-chefe de venda? Certo. É isso. Pescado na nossa lagoa, a lagoa da Itapeva ali atrás. E as tainhas, porque as pessoas gostam de prepará-las. As tainhas assado, são famosas, né? As tainhas, né? Aí são assim, as tainhas para fazer assado. Certo. Ah, muito bonito, hein? Deixa eu te perguntar, Sr. Meirelles. O pessoal que está vendo o vídeo no canal aqui, como é que eles podem contatar? Ou como ter um endereço para eles chegar aqui? Aqui no vídeo eu vou dizer, estou fazendo um tour, passeio turístico aqui na praia. Vai estar os seus contatos aqui embaixo, mas fala aí como te achar na internet fácil para chegar aqui. É muito simples. As pessoas acessam a Rota do Sol, que inicia ali, que vai para Serra Gaúcha. Do Sul, Aqui tem a Barra dos Quirinos, que certo. É o centro de pesca. O pessoal vem muito pescar ali no rio também. Pega muito lambari. Certo. E aí, não pegando lá, pode vir aqui na Companhia do Peixe fazer a compra. É certo que leva peixe para casa. Combinado, aqui eu garanto a mão. Um abraço então, querido. Deus obrigado aí, você, boas vendas aí. Muito obrigado. De nada. Tchau. Um abraço. Você viu uma bela oportunidade para fazer uma janta ou almoço se a pescaria não der certo, né? Só passar ali no seu Meirelles e comprar aquele peixe. Não é merchan, gente, é barato mesmo, hein? Tô ganhando nada aí com isso aí. Fica tranquilo que peixe é bom de qualidade, eu recomendo. Continuando então o nosso tour até o destino final. Vamos lá? Olha só, gente, a paisagem que você tem indo em direção a Caxias do Sul pela Rota do Sol. A paisagem dos montes, da serra aqui, do nosso litoral. O litoral também tem serra, gente. É 40 minutos da praia, você já está na serra. E a gente está indo, então, continuando o nosso percurso. Vamos lá, fica até o final que você vai se surpreender. Olha só, gente, aqui então, ó, aqui embaixo, eu estou passando o viaduto, aqui embaixo é a 101. E esse lado que eu estou filmando, essa direção, é para quem vai para Santa Catarina, Florianópolis. E esse outro lado aqui é para quem vai para Porto Alegre. Para você entender que você tem que sair da praia e continuar na Rota do Sol em direção a Caxias do Sul, beleza? Então, gente, acabei de parar num posto aqui, é um posto BR. Ali é a Rota do Sol, tá? Ali é a Rota do Sol. Aí a gente vai passar pela cidade de Itati e aqui nesse posto BR a gente vai pegar a direita aqui, ó, para entrar em direção à cascata, ali naquela rosinha ali. Agora começa a estrada de chão batido. Não é muito longe, tá? Óbvio que um carro rebaixado, uma BM, uma Mercedes, vai passar um pouco de trabalho, mas chega lá também, tá bom? Ali então tá a Rota do Sol, ó, que vai a Caxias. E agora vamos lá então, continuando o nosso passeio. Então, gente, acabei de entrar aqui na estrada de chão batido, ó, rumo ao nosso destino. Ali na frente vai ter dois destinos. A gente tem que pegar o destino da direita. Vou filmar ali chegando ali para vocês verem. Não. Ih, tá seco, Diego. Tá gravante? Deixa eu dar uma olhada. Ó. Gente, agora a gente vai pegar a direita, tá bom? Vamos lá então.
daqui pra frente, tá? É só você seguir as placas, ó. Aqui já tem uma pequena placa ali, ó, escrito Cascata. E olha só a vista, a paisagem que nós temos aqui. Um ar de serra, nem parece que nós estamos a 40 km do mar. Vamos lá? Continuando então. Então, gente, olha só, dei uma paradinha aqui só para comentar com vocês. Olha só, esse rio aqui, esse paraíso aqui, chama-se Rio Depósito, tá? E esse rio aqui, meu caro, é onde é retirado ou extraído várias águas minerais que é vendida no Rio Grande do Sul e até fora do Rio Grande do Sul e até fora do país. Tipo, Água da Pedra, Sarandi, qual outra marca? Hortênsias, todas vêm desse rio aqui, que é onde tem a nossa cascata, nós vamos chegar lá. Vamos lá? Continuando então. Olha só que branquinha a água. Dois caminhos aqui, a gente tem que continuar onde a placa tá dizendo, ó, tá vendo? Igreja e Cascata Pedra Branca. Pra lá. Bora então. Só, gente, aqui tem um detalhe importante, não tem placa, tá? Aqui você chegou aonde diz a igreja, aí tá ela, ó. Por sinal, bem bonita. E aqui, meu cara, nós vamos atravessar a barragem pra você continuar o passeio, tá bom? Vamos continuar por aqui então, legal? Vamos lá então. Então, estou atravessando então aqui a barragem após passar a igreja. Olha que lindo, olha o barulhinho d'água. Se não dá uma vontade de relaxar por aqui na sombra. Agora vamos continuar então, pegamos aqui à esquerda. Gente, olha que paisagem mais linda aqui. Olha as montanhas lá. Aí, ó, ganharam até um tchau da vaca aqui. Olha só que movimento mais imponente lá, gente. Nós vamos chegar lá em cima. Estamos bem pertinho já. Vamos lá? Tem uma placa, ó. Vamos ver. Deixa eu dar um zoom aqui pra vocês verem. Ó, cascata, seguir reto. Então, vamos reto aqui, minha gente. Passando por mais uma pontezinha aqui e vamos embora. Então, gente, passando por mais uma barragem, acho que é a última antes da cascata. Olha que linda! Olha os chalezinhos que tem aqui do pessoal. Tem sítio, chácara aqui. Olha que bonito. Continuando então, subindo então, mais um pouquinho para nós chegar ao nosso destino. Então, gente, eu dei uma parada aqui, dá uma olhada que paisagem linda que a gente tem aqui. Não precisa nem falar nada, né? É lindo demais. E aí é serra. Nós estamos agora a 51 km da praia de Capão da Canoa. Parando aqui para conversar com vocês, olha só, tá vendo esses montes? A Bíblia fala bem assim, pode os montes se moverem e os outreiros, os do lado, os montes menores, se retirarem. Mesmo assim, o meu amor por ti nunca se apartará. O amor de Deus nunca se apartará. Se você não consegue ter fé, Deus está dizendo que para você olhar para a criação que Ele fez, a natureza que Ele fez, Ele diz que o amor dEle é maior que toda a criação. O amor dEle por você é maior do que tudo que Ele fez. Então, olhe para os montes, olhe para as paisagens e contemple o amor de Deus na sua vida. Vamos continuar então, gente? Vamos lá, vamos subir mais um pouquinho. Estamos quase lá. Então, gente, vocês estão vendo o que eu vi? Olha o que eu achei ali. Vai lá. Nós vamos chegar lá. Estamos bem pertinho dela já. Vamos lá? Gente, parei o carro ali. Agora nós temos uns 300 metros de subida. E esse aí na frente é o Gui. Ô Gui, dá tchau pra galera do canal.
Fala pra ele onde é que é a cascata aqui. Onde? Vamos lá, gente. Falta pouco agora pra gente chegar. Gente, olha esse paredão aqui de pedra. Olha lá em cima dele. Tem várias e várias árvores. Olha que show. Tá escutando um barulhinho? Vamos lá, falta pouco. Aguenta aí, até o final. Deixa que eu me canso por ti. Só. Aqui o rio continua. Olha só, gente, parece que tá chovendo aqui. Inclusive, você pode vir aqui, passar o dia todo aqui, fazer um churrasco ali embaixo. Desfrutar de um bom banho de rio, bem gelado mesmo, para tirar aquele calor. Olha como é lindo demais aqui, gente. Lindo, né? Tá até chovendo aqui. Eu não vou me delongar muito aqui, mas eu quero só te mostrar mais uma vez essa linda cascata aqui, olha só. E o nosso passeio ainda não acabou, tem mais surpresa por aí. Fica aí que você vai gostar. Fala, gente. Agora vamos mergulhar nessa água fria. Vamos ver se a gente tem coragem. Vamos lá, Gui. Olha só, gente, que interessante, aqui na beira da estrada, 2 km da cascata, nós temos esse chalé. Eu vou divulgar aqui o telefone aqui, ó. Sítio Paraíso, é o nome da pousada aqui. Ela fica localizada na frente do rio. Tem churrasqueira ali embaixo para você passar uma tarde com a sua família ali. E aqui, olha só, eu quero te mostrar por dentro. Então aqui é o abrigo, ó, pra te botar o carro. É novinho. Olha só que interessante, passar um final de semana aí com a família, um final de semana com seu filho. Aqui é o banheiro, olha só que bacana, interessante. Detalhe, tá, gente? Chalezinho na beira aqui, tem wi-fi, tem churrasqueira, tem fogão, micro, geladeira, tudo. Aqui então é a sala aqui dele, ó, a televisão, também já vem com Sky. Aqui é os dormitórios, esse aqui custa 220 por dia, para um casal com criança. Olha só, tem 2 dormitórios. Olha só que interessante. Aqui tem split, ó. E aqui, meu cara, olha só o que você nunca vai imaginar que tem aqui no chalé perto do mato da cachoeira. Um chalé com split e com uma cama com hidromassagem, meu cara. Isso mesmo, uma cama com hidromassagem. Aqui a gente tem um espelho. Tudo bom? E ali tá o rio, ó. Olha só que lindo. Bacana, né, gente? Isso tudo faz parte do passeio. Você pode reservar. Eu deixei o telefone, é só voltar o vídeo aí. Detalhe, se você reservar e falou que viu no canal de Equator da Praia, tem um belo desconto, hein? Olha só. Essa aqui é a suíte, é a chalé para família. E agora eu quero te mostrar o chalé para você e sua esposa, que é o chalé aqui para um casal, que é aqui ao lado. Dá uma olhada aqui. Só atravessa aqui, olha o barulhinho do rio. E tem luz aqui de noite, tá, gente? Ó. Aqui também, então, o abrigo do carro. Ó. Ele tá esperando receber um casal que tem um filho aqui, né?
Mas olha só que interessante, ó. Cozinha, tudo pronto, foi um cooktop. Aqui uma cama de casal, frigobar, micro-ondas. E melhor de tudo, uma banheira de hidromassagem, meu caro. Pra você e seu crush viver momentos maravilhosos aqui em meia natureza. Aqui o banheiro social. Fica a dica aí, você que gosta. Fala com o pessoal aí. O número tá no vídeo, só voltar aí. Vamos lá então, continuando o nosso passeio. Então, gente, olha só. Corretor da praia também é cultura. Tá vendo esses muros de pedras aqui? Olha só, tem muro pra tudo que é lado aqui. Ali também tem um muro grande, ó. Ele vai até lá, não sei se você consegue ver. Então, aqui tem várias casas, vários sítios, vários ranchos aqui com esses muros que foram feitos pelos portugueses no tempo que eles vieram demarcar os territórios. Lá na frente, ó, vai embora o muro, ó. Olha aí, interessante, né? E, meu querido, olha essa paisagem. Imaginou aqui passar uma tarde aí num rancho assim? Sabia que tem vários para alugar e vários para vender também? Se você se interessar também, chama aí que a gente acha um para você. Então, minha gente, para finalizar aqui o nosso vídeo, eu quero só comentar que na beira da estrada tem várias tendas com bastante produtos naturais bem barato, mais barato que lá na praia. E para finalizar aquele dia maravilhoso, esse domingo maravilhoso que Deus fez, vou terminar o dia na pastelaria. Aqui na estrada nós estamos agora a 20 minutos de Capão da Canoa, ainda na BR Rota do Sol, que vai a Caxias do Sul. E eu vou então, né, terminar esse vídeo. Muito obrigado se você viu o vídeo até aqui. Deus abençoe seu dia, sua semana. E fica a dica de passeio aí para você e sua família. Beleza, gente? Até mais então. Um abraço. Fica com Deus. Tchau.